Qual a diferença de escalas relativas para escalas homônimas e escalas enarmônicas? Bom, é um assunto que assim todo mundo confunde, porque são bem parecidos, tá? Mas cada um tem o seu significado. Então, quando eu falo de escala relativa, eu estou me referindo àquelas duas escalas que têm nomes diferentes, mas elas têm a mesma armadura de clave. Então, vou dar como exemplo a escala modelo, né? Que todo mundo sabe qual é. Qual que é a primeira escala que a gente toca, não tem nenhum acidente? Dó maior, certo? Qual que é a escala relativa dela? Então, para encontrar sua relativa, nós subimos 6 graus, tá? Então, se o Dó é o primeiro, quem que é o sexto grau? Aí vocês contam: Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá. Então, o sexto grau é Lá. Quem é a relativa de Dó maior? Lá menor. Então, isso é escala relativa, ó, tá vendo? Ó, tem nomes diferentes. Aqui é Dó, aqui é Lá, é diferente. Modo diferente, ó, aqui uma é maior, a outra é menor. Só que o que elas têm em comum? Elas têm em comum o quê? A mesma armadura de clave. A mesma armadura de clave, ou seja, o mesmo acidente. Então, Dó maior não tem acidente, a sua relativa também não vai ter acidente, tá? Vamos dar outro exemplo de escala relativa, para ficar bem claro. Então, por exemplo, Sol maior. Quem que é a sua escala relativa? Aí vocês sobem 6 graus. Sol, Lá, Si, Dó, Ré, Mi. Então, a relativa de Sol maior é. Ó, vocês perdoam a letra, tá? Porque eu tô filmando e escrevendo. Opa, é Mi menor. O que que eles têm em comum? Porque o nome é diferente, o modo é diferente, mas tem uma coisa em comum: a mesma armadura de clave, né? Então, o que que tem Sol maior? Fá sustenido. Então, Mi menor também tem Fá sustenido, tá? Então, é isso que eles têm em comum. Escalas relativas têm a mesma armadura de clave, ok? Tudo bem? Agora, então, vamos ver o que é escala homônima. Homônima. Então, tem a ver com o modo da escala, tá? Então, se eu tenho uma escala maior, vamos lá, escala modelo de novo, que todo mundo conhece, Dó maior. Qual que é a sua homônima? Tem a mesma tônica, eu repito, ó, mesmo nome, só muda aqui, ó, no modo. Se uma é maior, a outra é menor. Isso é uma escala homônima. Qual que é a homônima de Fá maior? Fá menor. É muito fácil, pessoal. É só prestar atenção, tá? Se eu disser Fá sustenido maior, qual que é a sua homônima? Tem que falar Fá sustenido de novo, tá? Menor. Você repete o mesmo acidente. Então, a escala homônima tem a mesma tônica, porém só o modo que é diferente. Tá bom? Agora, outro conceito que é mais complexo: escala enarmônica. Então, o que que seria isso? Escalas que têm nomes diferentes. Nomes de. Diferentes, só que tem o mesmo som, fica no mesmo lugar, tá? Então, por exemplo, vamos ver aqui. Vou escolher Sol, a escala de Sol maior. Qual que é a sua enarmônica? Ó, um passo assim bem fácil para vocês iniciarem. Eu tenho que achar, eu posso achar duas notas que fica no mesmo lugar da nota Sol. Então, o que que eu penso na nota
ascendente de Sol e uma nota descendente aqui, ó, em graus conjuntos, tá? Tem que ser as notas vizinhas. Quem vem depois do Sol? Lá. Quem vem antes do Sol? O Fá. Certo? Então, essas duas notas, agora eu tenho que pegar elas e colocar ascendente para elas caírem no lugar da nota Sol, tá? Então, Fá natural. Agora eu vou mostrar no teclado para ficar mais fácil, ó. Fá natural. Tem que cair aqui no lugar do Sol. Então, o que que eu faço? Eu subo. Se eu subir um semitom, eu fiz Fá sustenido. Só que eu tenho que chegar aqui com a nota Fá. Então, quando eu subo de novo, eu estou dobrando. Então, aqui pode ser o Fá dobrado sustenido. Então, Fá dobrado sustenido fica no lugar do Sol. E agora eu pego a nota vizinha do Sol, que é o Lá, né? Subindo. E tem que colocar o Lá aqui no lugar do Sol. Então, se eu descer um semitom, é Lá bemol. Se eu descer de novo, é Lá dobrado bemol. Então, as escalas enarmônicas de Sol maior vai ser Fá dobrado sustenido. E Lá, o que mesmo? Dobrado bemol. Entenderam? Então, no, é, escalas enarmônicas são nomes diferentes, mas que na hora de tocar fica aqui, ó, no mesmo lugar, tá? Então, nós estamos falando de escala. Como estamos falando de escala, então o que que eu tenho que colocar aqui? Um modo. Quem quer a enarmônica de Sol maior? Fá dobrado sustenido maior. Tem que colocar o modo, senão fica errado. Qual a outra enarmônica de Sol maior? Lá dobrado bemol. Maior. Entendeu? Vamos fazer outro exemplo? Não é difícil, tá? Só precisa gravar o que é enarmônica, né? Escala enarmônica. E também podemos fazer isso com notas. Se for nota, se por exemplo cair no teste assim, qual é a enarmônica da nota Sol? Aí a resposta vai ser Fá dobrado sustenido e Lá dobrado bemol. Como é nota, não coloca maior. Porque não é escala, tá? A gente só coloca maior quando a gente está referindo a escalas, que são o quê? O que é uma escala? Uma sucessão de 8 sons, que é bem diferente de uma nota só, né? Tá bom? Então, cuidado. Qual que é a nota enarmônica de... Vamos ver. Si. Então, qual que é?